E aí galera gamer, seja aqui muito bem-vindos a mais um vídeo, a mais um gameplay aqui com Game Ride, onde vamos testar aqui a nossa SRED GSX-R600 da Suzuki na prova de arrancadas, né? A gente conseguiu encontrar um evento aqui pra ela, o evento que a gente fez aquela prova que foi nesse aqui, não tem nenhuma prova pra arrancadas, mas só que aqui tem, né mano? Super Sports, super esportivas japonesas, né? Vamos entrar aqui então. Olha só aqui, a gente conseguiu uma medalha de prata, que outrora acredito que foi com a R6, viu? Com a R6, acredito, pode ver, porque a gente só pode escolher a R6 e a GSX aqui, entendeu? Então acredito que aquela medalha de prata foi com essa aqui tem tudo pra conseguir um resultadinho melhor, hein, mano? Vamos lá então com a nossa Suzuki S-Head. Demorou, vamos passar aqui o loading e vamos direto pro deserto. Show de bola, tá aí, super esportivas japonesas. Ih, mano, vamos lá, vamos tentar cravar, ganhar o ouro aqui, né, desses caras aí. Opções da corrida, nível de dificuldade realista, física pro, antipinada média, baixar automático e o TCS médio. Beleza? Vamos enfrentar aí, por exemplo, a Ninja ZX-6R. Temos também a CBR-600, né? Temos a GSX outra, S-Red aí. Temos outra, uma Kawasaki 636, temos uma CBR toda preta, mano. Tinha uma bugada, eu acho que era essa aqui, mano, tava bugada lá na pista. Essa aqui não tá bugada não, ó, dá pra ver aí, ó, o nominho Honda ali, uma coisa ou outra ali. Falar pra você, viu, velho, que estranho. Vamos lá pra corrida então? Ó o rombo. Eu acredito que nossa moto vai ganhar, hein, mano. Ué, cadê o cara? Meu Deus. Vai andando essa motinha, hein, mano. Em quarto, olha só. Você é louco, viu? Isso porque eu até esqueci de alongar, mano. A sexta marcha, né? Aqui é sempre bom fazer isso, que dá pra ganhar uma velocidade final maior. Mas pelo jeito aqui nem vai precisar. Ela nem vai cortar giro. Chegamos na casa dos 267 km por hora. Muito boa, mano. A 600 aí que bate em muito, muita moto de maior cilindradas, viu, velho? Até Speed. Nem precisa ser Naked, não. Ganha de muita moto aí, velho. Que da hora. Vamos lá pro segundo desafio. Ah, deixei fácil pra trás também, ó. O ronco dela é muito bonito, né, mano? Muito fera. Ao extremo da quinta marcha, ó. 256. Aí sim pediu marcha. .265. Alcançamos agora o pico dela. 2.65. Muito bom, vamos enfrentar aí o Xavier Serrano na grande final, hein, mano. Tenho todas as chances de ganhar o ouro aqui, cara. Eu que não tinha conseguido o ouro ainda nesse evento, mas acredito que agora dá, viu. Ah, é difícil acertar esse tempo, cara. Ô louco, mano. Filha da mãe, mano. Vai lá que dá pra pegar. Dá pra pegar. Ah, meu Deus, eu vou ganhar esse bagulho. Se ferrou. Se ferrou, ladrão. Tá pra trás aí, ó. Cara, e é uma Suzuki também, viu, velho. É uma Suzuki também. Mas como não tá tunada, se ferrou, velho. Eu antes de ir aí, passei lá no mecânico e dei um grau no negócio e acabei ganhando do cara, mano. Muito bom, fui o vencedor, consegui aí a medalha de ouro e mais um dinheirinho pra conta aí, né, mano. Queira ou não, é 5 mil.
que já ajuda bastante já aqui, ó. Muito bom, galera, tá? E esse foi um rendimento da nossa GSX R600 Ice Head da Suzuki. Muito boa, muito boa. Tá aí, meu muito obrigado pra quem acompanhou mais um vídeo até aqui. Peça as próximas motos aí, né? Pra gente colocar nos comentários. Eu tô indo nessa e nos encontramos no próximo vídeo, no próximo gameplay, beleza? Até mais e falou!